Bem-vindos ao Tech Originais. Neste vídeo, vamos trazer alguns dos smartphones que você deve ter em 2022. Vamos começar com o Motorola Frontier. A Motorola Frontier é considerado um smartphone de nível carro-chefe da Motorola, com uma câmera principal de 194 megapixels e com um ecrã de 6,7 polegadas e com a potência Snapdragon 8G1 em seu coração. Os rumores dizem que ele não será lançado antes de junho de 2022. Vamos ficar à espera para que esta relíquia esteja em nossas mãos e nós ver as novidades deste grande smartphone que promete ser um sucesso em 2022. Agora apresentamos o Nokia X50. Embora tenha havido muitos rumores em torno de uma substituição do Nokia 9 por Vios, o rastro parece ter esfriado, sugerindo que a Nokia poderia lançar uma substituição do Nokia 8.3 por 5 câmeras e possivelmente chamada de Nokia X50. Isso poderia ter uma tela de 6,5 polegadas e rodar o hardware Snapdragon Series 70 e ter uma câmera principal de 108 megapixels. Vamos aguardar por este grande smartphone e esperamos que 2022 seja mesmo o ano do seu lançamento. Chegamos ao terceiro aparelho, o grande Xiaomi 12 Ultra. Enquanto a Xiaomi lançou o Xiaomi 12 no Mobile World Congress, há rumores de que há um Xiaomi 12 Ultra em funcionamento e poderia ser alimentado pelo Snapdragon 8G 1 Plus. Espera-se que seja lançado no terceiro trimestre de 2022. Há poucas informações sobre as características do mesmo. Contudo, estamos esperando pela data oficial do seu lançamento e também esperamos que seja um dos smartphones de sucesso da Xiaomi, da forma que a empresa nos habituou. O próximo da nossa lista é o Samsung Galaxy Z Fold 4. A Samsung deverá anunciar o Galaxy Z Fold 4 com um grande evento em 2022. Esperamos muito pelo mesmo tamanho e o mesmo design do Z Fold 3, mas será elegantemente mais fino. As diferenças do Z Fold 4 com o Z Fold 3 não serão muitas, mas o que temos a certeza é que o Z Fold 4 não terá a caneta S, mas sim este promete ser o próximo sucesso da empresa japonesa Samsung. O próximo da nossa lista é o grande Google Pixel 7 e 7 Pro. A Google fez um movimento imprevisível de confirmar o projeto do Pixel 7 e do Pixel 7 Pro. A barra da câmera na parte traseira é agora de alumínio, como o resto do quadro. E também esperamos que este telefone será lançado com o tensor 2.0. O teaser foi feito na Google i/0/2022, mas a data do seu lançamento não se esperada até outubro de 2022. Estamos ansiosos para ter este telefone da Google em nossas mãos e ver as novidades que a mesma empresa nos traz. Vamos ficar à espera deste grande smartphone. Um dos
dos melhores smartphones que existem no mercado, vai aparecer com uma nova versão do iPhone. Neste caso, falamos do iPhone 14. Com a Apple usando um ciclo de designer de 2 anos, o iPhone 14 deve trazer consigo um designer totalmente novo. Isso pode ver a oportunidade de remover o entalhe e oferecer uma câmera de furos e uma identificação por toque no ecrã. Certamente, este será o melhor de todos os iPhones que a Apple criou até agora. O resto, a gente vai esperar que esta relíquia esteja disponível. O anúncio não será feito antes de outubro, como a empresa já nos habituou. A única certeza que nós temos é que o iPhone 14 não vai deixar a desejar pelo que nós conhecemos da mesma empresa. Agora apresentamos mais uma novidade para si: Google Pixel Fold. A notícia de um Pixel dobrável apareceu pela primeira vez em 2019, com um segundo vazamento em 2020, sugerindo que o nome do código era Passaporte e que seria lançado no quarto trimestre de 2021. Isto não aconteceu, mas os rumores agora surgem que ele será lançado em 2022. Não há muitas informações sobre este aparelho, mas esperamos que esta novidade esteja disponível para que nós possamos desfrutar do que a Google preparou para nós em 2022. Oi, amigo, será que você já ouviu falar de nós? Fique ligado aqui no canal. Trouxemos um vídeo todas as semanas para si. Se inscreva no canal, curta, comenta e compartilha. Tech Originais, tudo num só lugar.